passando um pouquinho da frente agora, gente. Tem dificuldade. Eu senti que ele está no centro da frente. É, é. Tem que ser maior, hein? Tem que ser mais gordinho, viu? Tem, não deu pra frente. Continua correndo, pode cair. Okay. Continua correndo. Pai. Ai, Jesus. É gostoso demais. Sensação única, maravilhosa. Marcela, você não sabe o que é que você está perdendo, Marcela. É muito gostoso. Thank you.
Pra ouvir lá embaixo não, né? Gritando assim.
Jesus. Vocês viram o ponto de partida, agora estamos tentando descer. É emocionante, é vibrante, é uma sensação única. Desafio a qualquer um a fazer um esforço de aventura como esse. Vou mostrar agora o pouso. Vou mostrar agora o pouso. Vamos fazer. Fico sentado? Ok. Espera só um minutinho que eu... Tá aí, galera, de volta aqui. Opa! Ó, bacana.